Rapaz, já já tava, vai, tá, vai, tá, tá. agora sim. Então tá, então agora tá tudo ok. Então vamos começar. Rapaz, eu fui fazendo as coisas aqui, esqueci de pegar o suporte do microfone. Mas dá nada, vamos assim mesmo, a gente faz um pouquinho diferente hoje, o seguro não vai cair a mão também por causa disso, né? Então tá, então vamos começar, Peraí, já tem alguém aí no começo, Railha? Abraço pro Flávio Ferreira, abraço pro Giovanni Costa. Então agora sim, começando lá de baixo, como sempre vocês já sabem, pela Série C e pelo João Inville, que ano que vem já é Série D. O João Inville vai enfrentar o Volta Redonda, Volta Redonda sim, time carioca lá, a maioria das pessoas conhecem. Por causa que já teve aquelas piadas lá do de homenagem à mulher lá no estádio do Volta Redonda. Quem entendeu aí vai entender muito bem. Mas o Volta Redonda atualmente disputa a Série a do Campeonato Carioca, aquele mesmo campeonato que tem três campeões por ano, que é o campeonato carioca, que tá daqui a pouco tá pior que o sul-brasileiro aqui. Tá cada vez pior o campeonato carioca, ninguém mais assiste, tá pior que o campeonato catarinense. Catarinense tem mais pessoas que assistem do que o campeonato carioca. O Joinville vai enfrentar o Volta Redonda só por jogar, mesmo. Volta Redonda não muda nada e o Joinville, muito menos já que já foi rebaixado. Ano que vem, joga a Série D, vai enfrentar o Grande Atlético de Tubarão, bem aqui pertinho da nossa cidade. Subindo um pouco, indo para o maior de Santa Catarina. O Criciúma vai enfrentar o Atlético Goianiense atlético Goianiense, que é um time que caiu ano passado da Série A, caiu para B e tá brigando para subir para a Série A novamente. O Criciúma, minha gente, tá numa fase agora, vai se complicar muito. Torcida pode preparar o coração, porque enfrenta três clubes que caíram da Série A ano passado para B esse ano. atlético Goianiense, da na terça, Ponte Preta e depois no sábado já enfrenta o Curitiba. Então, pode se preparar aí, não adianta ficar irritado se o Criciúma perder, porque todo mundo sabe que ele está numa fase horrível. E esses três times são muito superiores ao Criciúma hoje. Não tem nem o que ver. O Criciúma joga em casa contra o Atlético-UNS. Criciúma já saiu da zona de rebaixamento. Está a seis pontos do G4. Por isso eu não quero me iludir muito com a vaga para a Série A no que vem. Quem sabe? Nem vou me iludir muito não, porque o Criciúma tem dessas. O Figueirense, que é um time bom também aqui de Santa Catarina. Enfrenta o Juventude ali no, em Rio Grande do Sul. Juventude tem bastante história também. O Figueirense, todo mundo sabe que é um dos cinco grandes aqui de Santa Catarina, junto com o Havaí, Chapecoense, Criciúma, que está bem no topo, e também o Joinville. Então são esses cinco times, Figueirense, Havaí, lá, que todo mundo sabe, quem acompanha o futebol já deve conhecer esse time. O Figueirense vai jogar fora de casa contra o Juventude, de Figueirense que depois da Copa caiu muito e está ficando cada vez mais longe do G4 do Campeonato Brasileiro. Agora sim, indo para o futebol nacional, indo para São Paulo. Como vocês já sabem, sempre começa pelo São Paulo, daí mudou ali Rio e assim por diante. O Santos pode estar tá bem próximo de perder o Gabigol, só que não vai perder para um time qualquer, vai perder para o Valência. O Valência, sim, é um time espanhol lá, bastante história, todo mundo sabe, já passou muitos brasileiros por lá. O último deles agora que está jogando lá é o Rodrigo. Só que o Rodrigo não é tão brasileiro assim porque ele é naturalizado espanhol. E por isso, o Santos pode perder o Gabigol nos próximos dias aí, para ir jogar lá no Valência. Lembrando que o Gabigol não é do Santos, ele é só emprestado da Inter de Milão para o Santos. Mas tem isso aí, se a Inter de Milão vendeu o Gabigol, o Gabigol sai do Santos na hora e já vai jogar lá no Valencia. Lá na Espanha só o Gabigol já falou, ele não quer sair. Ele quer continuar no Santos porque ele tá retomando o bom futebol dele. Só que não é só o Valencia que é o Gabigol. Tem alguns times lá do Emirados Árabes que vêm sempre com aquela grana toda, aqueles caminhões de dinheiro que eu não vou nem falar nada que já dá um, um aperto no coração, principalmente para mim que é corintiano. Saudades Carille. Perdemos o Carille lá pra para Arábia, todo mundo sabe, e agora os Emirados Árabes querem levar o Gabigol daqui para jogar lá no futebolzinho deles que é mais dinheiro do que futebol, vamos falar assim. Só deixa eu pegar a caneca rapidamente Vou mostrar pra vocês novamente. Bota ele pra ver se tá certinho. Tá certinho assim. Ó. Essa aqui é a caneca do programa. Para quem acompanha, já deve de saber sem dúvida. Toda sexta-feira, no caso hoje, ela é sorteada aqui no programa. E para poder participar é bem simples. É só comentar, eu quero participar, que daí no final do programa, o Beto Madeira, o homem aqui atrás de mim vocês já conhecem, vem fazer o sorteio comigo e não importa nem você seja, você seja lá do Acre, a gente manda pelo correio. E se for a gente entrega eu e o Beto, ou eu, eu ou quem a gente pode entregar, mas a caneca vai chegar na casa de vocês, sim, de qualquer jeito, se vocês ganharem. Pode ser qualquer lugar aí do Brasil, a gente manda. Só daí do fora do Brasil aí já complica um pouco pra nós, né, minha gente? Então, agora continuando o futebol nacional, indo para o Corinthians. O Corinthians que desistiu do Juninho, como havia falado para vocês no programa passado, que era só especulações que ele iria desistir. Mas agora o Corinthians desistiu de uma vez do Juninho, o atacante que é do esporte, só que nem o esporte quer mais ele e ele vai voltar para o Ceará. Depois dos abusos sexuais, que... abusos sexuais não, desculpa. Depois que ele bateu na namorada dele, as coisas, violência, o esporte, a torcida do esporte pediu para ele não ficar no clube, daí o clube aceitou e vai devolver pro Ceará. E o Corinthians estava tentando a contratação, não quis, mais as, não quis mais a contratação do jogador e agora vai ficar lá no Ceará, quem Ceará, quem sabe vai apodrecer lá por causa das cagadas que ele fez fora de campo. Agora de uma notícia boa para uma ruim, agora uma coisa que dói no coração de nossos corintianos. Um dos melhores jogadores do Corinthians, Gabriel Volante, todo mundo sabe, muito bom, desarma muito jogando no rival Palmeiras. Só que, é, vamos dizer assim, é um ídolo hoje do Corinthians. Ele tá de saída do Corinthians para ir jogar lá na Roma, lá da Itália. Uma grande tristeza. Fica mais triste ainda quando a gente vê que o Corinthians só tem 50% de direitos do atleta. Se você sai por 8 milhões, o Corinthians vai ganhar só 4. Como todo mundo sabe, a diretoria do Corinthians para isso é terrível. Só tem 100% do Jadson e do Cássio. Só isso. O resto é 70%. O mais que ele mais tem ele porcentagem, que mais pode dar dinheiro, é o Pedrinho, que tem 70% de direito do Pedrinho. O resto é só meia-boca, só jogador barato, nada de 100% também. Agora continuando em São Paulo, indo para o Palmeiras. O Palmeiras, que saiu especulações aí, que já tá quase tudo certo com o Zé Rafael. Zé Rafael, sim, o melhor meio-campo hoje atuando no Brasil disparado, principalmente que ainda atua no Bahia. Olha o nível do Bahia para comparar com o Flamengo, Palmeiras, não tem nem o que ver, é outro nível. Imagina que ele tá carregando o time do Bahia na, nas costas, não tem nem o que ver. O Edgar Júnior e o Zé Rafael estão levando o Bahia já faz uns dois anos. Principalmente ano passado. Mas ano passado ainda tinha René Júnior. Tinha mais jogadores de destaque. Esse ano, o Zé Rafael e Edgar Júnior estão com a mochilinha chamada Bahia e carregando nas costas. Como vocês já devem saber, sem dúvida. E o Zé Rafael, então, ano que vem, não vai jogar pelo Bahia. Vai jogar pelo um, o segundo maior verdão aí do Brasil. Já que o maior é o time da Chapecoense. E o Zé Rafael vai jogar lá no Palmeiras, lá em São Paulo. Esse daí é o Beto, ó, pra quem não conhece. É o homemzinho que vai vir aqui fazer o sorteio depois com nós. Agora sim, indo para Libertadores, que também é um caso, que minha gente, eu não gostei muito essa semana, não. 50% vamos dizer assim. O Flamengo perdeu o Cruzeiro em casa por 2 a 0 E já vamos botar o Flamengo aí como dando tchauzinho. Já pode dar tchau para Libertadores, vai focar na Copa do Brasil ou no Brasileiro, porque eu perdi 2 a 0 em casa, minha gente, na Libertadores é muito complicado mesmo, principalmente para dar a volta depois. E o Cruzeiro que jogou muito bem. A sorte do Flamengo, que o Thiago Neves é flamenguista, porque eu duvido se ele ia perder um gol daquele, cara, é impossível, ele embaixo da trave sem goleiro, sem nada, só ele e o gol era só cabecear, deixava a bola bater nele, a bola entrava. Ele vai lá e me bota na trave. Não, não, sorte que ele é flamenguista, senão era 3 a 0 pro time do Cruzeiro e agora baixando mais o ânimo aí o Corinthians perdeu para o Colo Colo por 1 a 0 lá no Chile depois que o Cassio rebate a bola para o meio você já sabe em Gol do Colo Colo mas é isso aí agora o Corinthians vai jogar em casa e vem aquela aquela frase como minha mãe já dizia em casa a gente resolve então em casa eu acho que o Corinthians vai passar assim o Colo Colo vai ser 2 a 0 pro Timão vai classificar para a próxima fase e aí é rumo ao Bida... Rumo ao B da Libertadores e ao Tri do Campeonato Mundial. Não me pergunte como isso, não me pergunte porque duas Libertadores com o Mundial, que eu também não vou responder. Eu não sou mago, eu não sei como que aconteceu isso. Acho que eles é em parcela, sabe? 0,5 de uma Libertadores para um Mundial e 0,5 para outro Mundial. Por isso, o Corinthians pensou muito bem e o Corinthians tem dois Mundial. Está lá na FIFA, então eu não vou falar nada. Se está na FIFA é porque é Mundial, né? E os palmeirenses, então, também são campeão mundial, sim, já que o de 1951 também está na FIFA. A FIFA também, ultimamente, não tem moral alguma, né? Tá tudo uma bagunça enorme, não tem nem o que ver. Já temos mais alguém aí, olha. Um momento, não. Ah, tá, pera aí. Abraço pro Felipe Bittencourt. Abraço pro Luiz Tadeu Furst. Oh. Abraço pro... Como? <laughs> Abraço pro Chris, Liz... Chris Licordes. Abraço para Marcos Santos. Abraço para Natasha Lima. E abraço para a Gonçalves. Gonçalves. Então, a Thay Gonçalves, que é Vascaína, deve estar tá num choreiro só depois que o Vasco só vem passando vergonha. Agora, indo para o último jogo da Libertadores que aconteceu na quarta-feira e na quinta. Vamos dizer que isso aqui foi ontem, foi na quinta-feira. O Palmeiras venceu o Cerro Porteiro por 2 a 0. Lá no Paraguai, com dois gols dele, o jogador que a torcida do Palmeiras odiava, que foi do inferno para o céu em coisa de seis meses. Dois gols do Miguelito Borja, mais conhecido como Borja, um dos melhores centravantes atuando hoje aí no Brasil. Infelizmente, não é brasileiro, mas também é o Borja é caneludo, né? Meu Deus do céu, ele é um centravante largo, a bola sobra para ele fazer o gol e aí ele faz a função dele, que é só botar para dentro. Então, não tem nem que falar, o Borja está numa fase incrível assim. E agora, indo para a Sul-Americana, teve um brasileiro classificado e o outro eliminado. O Bahia empatou com o Cerro fora de casa. Não é o Cerro, já que o famoso Cerro, é o Cerro Portenho, perdeu o Palmeiras. E sim, um Cerro que nem eu conheço, acho que é argentino, algo do tipo. O time do Bahia empatou por um a um fora de casa e se classificou. Já o Vasco venceu em casa por 1x0. Venceu a, a LDU, como eu tô falando, Liga de Quito. É, a LDU é só uma abreviação dos nomes. Venceu por 1x0 em casa. Nós assim, temos perdido 3x1 lá no Chile. Deu tchau a Sul-Americana e agora vai focar só para brigar contra o rebaixamento do Campeonato Brasileiro. Que por favor, né, Vasco? Um time de tanto tamanho e tantas condições financeiras. Uns anos atrás aí jogava até com o Romário. E hoje jogar com o Max Rodrigues, minha gente. É do, é duro de ver isso mesmo. Só lembrando que, novamente, né, gente, eu vou ser chato, mas é para vocês não esquecerem. Vou mostrar aqui novamente quem chegou agora. Essa aqui é a caneca do programa. Vou lá falar aquilo tudo novo. Vocês já conhecem. E para poder participar, é só comentar. Eu quero participar. Que no final do programa, eu e o senhorzinho Beto Madeira que tinha entrado aqui dentro, nós vamos fazer o sorteio para vocês. E não importa onde vocês sejam, se for aqui de perto a gente entrega, se for de lá, de longe lá do Acre, vá a qualquer lugar aí, é Acre, Rio, São Paulo, é pelo Correio, demora um pouco, mas vai chegar, eu garanto que chega, o Correio não vai fazer uma cagada tão grande dessa. Agora indo para a rodada do Campeonato Brasileiro, acho que é essa aqui já, a 17 ou a 18ª se eu não estou enganado, ah, só lembrando para vocês que o Santos não jogou essa semana, ou coisa... Não, jogou a Libertadores, jogou, jogou o Campeonato Brasileiro. O Santos era pra jogar ontem contra o time do Independente, lá na Argentina, só que não teve o jogo, foi cancelado, porque o Santos preferiu jogar a rodada atrasada do Campeonato Brasileiro. Jogou contra o Ceará, empatou por 1x1, com um, um, um gol cagado, vamos dizer assim. Se peidou pra empatar com o time do Ceará, que tá lá embaixo. E Santos se liga porque tava até na zona de rebaixamento. Agora o Santos está um ponto fora da zona de rebaixamento, que para o Santos é uma coisa bem crítica, né? Mas agora chegou o Brian, Brian Ruiz, chegou o Carlos Sanches, o Santos vai disparar e não tem nem o que ver, vai acabar lá no G6. É sempre aquela mesma história de sempre, quase que o time mais fraco depois que assim elenco, só vai caindo, não muda nada e os grandes só se aproveitam disso aí. Então agora indo para essa rodada do Campeonato Brasileiro, vamos ter Ceará e Atlético Paranaense, Bahia e América Mineiro, Atlético Mineiro e Santos. Pera aí, América, Bahia e América Mineiro. Atlético Mineiro e Santos. Paraná e Botafogo. Chapecoense e Corinthians. Flamengo e Cruzeiro. Esporte e São Paulo. Palmeiras e Vasco. Grêmio e Vitória. Fluminense Internacional. Só que Fluminense Internacional desde já é na segunda-feira. Vamos lá, ó. Pra mim aqui de Atlético Paraná e Ceará. É um jogo bem morto, já que os dois estão lá na zona de rebaixamento. Mas aí eu acho que vai dar Ceará 1x0 pra placar bem magrinho. Bahia e América Mineiro. 2 a 0 Bahia, Atlético Mineiro e Santos, 1 a 0 Atlético Mineiro, gol do Yerhan que é um dos melhores jogadores que atuam aqui na América do Sul, sem dúvida, e um dos melhores que atuam no, no Brasil. Paraná e Botafogo, 0 a 0, já que o ataque do Botafogo é horrível, e o ataque do Paraná também é horrível, só que a defesa do Paraná é horrível, então é um jogo de 3 barra 1, é três coisas horríveis, e uma coisa boa, já que a zaga do Botafogo é mais ou menos, graças ao Igor Rabelo. Não tem o, porque o resto também é bem mortinho. Chapecoense e Corinthians. Aí eu vou de 1 a 0 meu Corinthians. Vamos vencer a Chapecoense novamente. Gol do Romero, Flamengo e Cruzeiro. 2 a 0 Flamengo. Dessa vez o Flamengo vai com sangue no olho. Querendo a vingança sobre o Cruzeiro. Não vai mudar nada, porque o que vale mesmo é a Libertadores. Não. Esportes, São Paulo. 2 a 0 São Paulo está numa fase incrível. Tá numa fase tão boa que tá lotando até o Morumbi. E nem é show da Pablo Vittar, né, gente? É jogo do, do São Paulo mesmo. Palmeiras e Vasco. 3x0 o Palmeiras vai passar por cima do Vasco. O Grêmio e Vitória. 2x0 Grêmio e Fluminense Internacional. Aí eu vou de 1x1. Gol do Nico Lopes de um lado e do Pedro do outro Pedro que tá numa fase que Meu Deus do céu tá voando o garoto Daqui a pouco já saiu do Brasil já vai pra Europa Todo mundo já sabe Só em futebol internacional Lembrando que agora eu vou dar as notícias mais rapidinho porque tem que fazer o sorteio e a gente tem um tempo limite Vou falar aqui o Batwai Aquele mês que fez uma temporada meia temporada incrível com a camisa do Borussia Dortmund Mas a diretoria do Borussia é horrível e perdeu o Batuai novamente Perdeu o Batuai, ele voltou para Chelsea E agora do Chelsea ele foi lá para o Valencia O também estava bem próximo do Batuai Perdeu, ele foi um tal de chapéu aí, tipo do Dudu no Corinthians em 2015 Chapéu é quando o time está meio acertado, está praticamente acertado já com o clube Chega o outro e contrata ele bem na hora Foi tipo o um Malcom aí que vocês viram A Roma estava praticamente certa com ele Chegou o Barcelona e contratou nas últimas horas West Ham fechou com o Carlos Sanches, Carlos Sanches O Carlos Sánchez, volante, já jogou duas Copas do Mundo com a Colômbia, jogou essa de 2018 e jogou de 2014 também no Brasil. E agora uma coisa meio, vamos dizer assim, idiota. Já que o Pep Guardiola, ele é treinador do Manchester City. E ele desabafou mesmo depois na coletiva para a imprensa inglesa o Jaco Douglas. O Douglas Luiz, aquele que saiu do Vasco em 2017, foi lá para o Manchester City. Ele não jogou a temporada 2017-2018 por causa que não, ele não tinha visto e trabalho dele. Foi emprestado para o Girona lá, do, lá da Espanha. Girona, que o, é o mesmo dono lá do Manchester City, é o mesmo dono do Girona, por isso eles têm essa parceria. E agora, o Douglas Luiz, o Pepe Guardiola, pediu para ele ficar, para ele jogar a temporada inglesa da Barclays Premier League. Ele não conseguiu tirar o visto e trabalho novamente. Isso aí daí deu um bafafá todo. O Pepe Guardiola ficou muito constrangido e irritado. E agora ele novamente lá pro Girona, lá da Espanha, que vem crescendo muito também, já que o Girona tem parceria com o Real Madrid e com o Master City. Ele pega os atletas por empréstimo para eles se desenvolverem mais e depois ele volta novamente para o seu clube. O Real Madrid, que é o Thiago Alcântara, o Thiago Alcântara que é, agora esse sei se o nome do pai dele é um famoso jogador no Brasil, o Thiago Alcântara tem um irmão também, o Rafinha Alcântara, que joga no Barcelona, então, o Rafinha está num auge lá no Barcelona, começou a pré-temporada muito bem, o Thiago Alcântara pode deixar o Bayern de Munique para o Real Madrid, já que o Real Madrid é um substituto para o Covacic, que o Thiago é 10 vezes melhor que o Covacic também. O Theo Hernandes, lateral esquerdo do Real Madrid, chegou no auge, chegou numa perna no Real Madrid, mal jogou a temporada, já foi emprestado lá para o Real Sociedade também da Espanha. O Real Madrid está bem próximo de contratar o Mauricardi, os agentes do Real Madrid já estão até na Itália negociando com ele. O Ricard foi um dos artilheiros da Europa na última temporada, junto com o Harry Kane Mobile e o Lionel Messi. O Marcelo já tem essa aí que ele já está com um pé nas Juventus. Por causa que o Real Madrid, o Real Madrid não O Cristiano Ronaldo pediu para ele ir pra Juventus E ele também tem uma vontade de jogar junto com o Cristiano Ronaldo Lá no time da Juventus Pra quem não sabe, Marcelo e Cristiano Ronaldo são super amigos O Rodrigo, não é o Rodrigo esse aqui do Santos É o Rodrigo que joga lá no Real Madrid no, Joga no Valencia, desculpa Ele é natural, aquele mesmo naturalizado espanhol que é brasileiro ele tá deixando o time do Valência para ir jogar no Real Madrid. Aí tá aquela decisão. Quem vai? Rodrigo ou Mauricar? Quem o Real Madrid querer, ele se contrata. Agora só dando as últimas bem rapidinho. Um Kalinich, aquele que deve se arrepender até hoje, porque ele não quis jogar. O Caliente é um atacante croata que foi para a Copa do Mundo. Aí vocês pensam: ah, vice-campeão do mundo. Não. Ele foi cortado na primeira rodada porque ele não aceitou entrar para jogar 4 minutos. Ele preferiu ficar no banco e nem entrar. E por isso ele foi cortado. Então ele não é vice-campeão mundial. O André Gomes fechou com o Everton. O André Gomes meio do. que era meio do Barcelona. Ele e o Mina fecharam com o Everton lá da Inglaterra. Então o Everton veio muito forte para essa temporada. E outro que também fechou com o Everton é o Zuma. O Zuma é aquela eterna promessa do futebol francês, um zagueiro bom até, não muito bom. Vamos dizer mediano então, ele também fechou com o Everton, saiu do Chelsea, saiu por empréstimo. O Vieto, Luciano Vieto, eterna promessa do futebol argentino, deixou o Atlético Madrid e foi por empréstimo lá no Furran. O Furran também contratou por empréstimo o André Shirley. O Rakitic tá para deixar o Barcelona aí jogar no PSG junto com o Neymar. Rakitic que é, vamos dizer assim, é o pai do filho do Neymar, né gente? Quem não vê aí o filho do Neymar, por favor, é a mesma coisa que o Rakitic. Não sei, não se a mulher do Neymar aí não pulou a cerca não enquanto tava lá na concentração. E Finalmente vai voltar, agora sim é um motivo de alegria. Vai começar novamente o campeonato inglês e o francês. E vamos ter o um jogo de destaque entre Arsenal e Manchester City. Que é no domingo. Só que hoje, às 4 horas da tarde, já tem Leicester City. E também o time do Manchester United. O Leicester renovou o covarde até 2022. Mas o Leicester perdeu seu maior craque, perdeu o Henry Mahrez. E o Manchester United vem naquela briga, todo mundo sabe, do Mourinho. Que tá muito decepcionado. E o Boateng que não foi pro Manchester United justamente por causa do Mourinho. E você deve estar tá perguntando, PSG pega quem? PSG vai pegar o Khan. O Kahn? O não sei como é que fala, provavelmente é Khan. Pega o Khan lá do, da Liga One. Eu tô. Não tô. Não tem acrescentar com todo nome, não sei nem. só sei português e mal, mal. Pega o Khan. O Khan. Vamos falar assim. Pega um time francês lá. Pega um time que joga lá na Liga Francesa. É um time muito baixo mesmo. E vai com o Neymar, vai com o Mbappé, vai com o Cavano, vai, Rabel, vai, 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 vai. Vai o time inteiro pra massacrar esse time francês que eu já falei o nome pra vocês. Já temos mais alguém aí, velho? Abraço para Jane Jane Ascare, Telmo Silva. Abraço para o Telmo, Telmo Silva. Uh, Jonathan Medeiros. Abraço para Jonathan Medeiros. O Jorge Eduardo Bertolone. Abraço para Jorge Eduardo Bertolom, Luiz Matos. Abraço para Luiz Matos. Anor Cunha. Abraço para o Anor Cunha. E Ederson Costa. E abraço para Ederson Costa. Só vamos chamar ele o Todo-Poderoso do Atravesso. Senhor Beto Madeira, pode chegar aí. Pode vir aqui que agora já sabe o que a gente vai fazer. Que vou falar novamente. Acho que é terceira vez hoje. Essa aqui é a caneca do programa. Acho que... Agora focou, agora focou. Tá passando todos os patrocinadores embaixo da Linux Action, Bardo Divino, Cell, Tinder e também da Daia Adesivos. E essa aqui é a caneca que eu e o senhor Beto Madeira, esse homem vamos elegante que sortear. chegou aqui atrás de mim, vamos sortear. E Pra participar é bem simples, é só comentar. Eu quero participar. Já falei pra vocês se eu vou contar umas 100 vezes aí. Agora, vamos lá, vou, vou dar uma levantada vamos aqui, levantar? ó. ó aqui agora vocês vão ver com a minha alta estatura de um homem de 2 metros. Aqui, isso é mesmo. É, só lembrando, boa tarde, Cauã. Tá, tchau. Boa tarde, boa tarde, Rani, Boa tarde a todos vocês. Só lembrando que o Cauã cresceu. Cresci. Tá, tá desligado? Isso vai, agora? vai aqui. Não tá funcionando ainda? Não, mas então tem alguma coisa errada aí, porque aqui tá tudo certo. Vai, vamos, vamos lá, lá, pega outro ali. Vamos lá, pega outro no microfone. Senhor Betinho. Isso, fechou esse aqui agora? Esse agora Fechou? Pois bem. Só lembrando a vocês, isso virando um pouco a câmera pra cá. Só lembrando a vocês, boa tarde a todos, boa tarde, Cauã, Raleigh. É que o Cauã já cresceu. Ele era menor Ô, hein? você não Muito... tem. Oh, era achatado, cara. Parece que quando nasceu o médico espremeu assim, ó, Apertou, ou será? Ah, apertou hoje... cima pra é, bar... é, de cima pra bar... Hoje já tenho 1,54 de altura. É, já tá grande hoje, Esse já. É tá uma... grande. Se vocês verem na rua, vocês correm, tanto medo. Esse nome. Ó, seu nome bravo Brabo. Ah, bravo, Você bravo. Bravo. é muito brabo, né? Muito brabo. Pois tempo. bem, vamos ao que interessa, porque o público lá quer saber do que interessa, é, quer saber do seu né? Será que é eu não quero mais aqui? É, onde é que tá o. Uh... Ata ah, tá ali atrás. Eu não precisa nem explicar pra vocês. Vamos àquela mesma regrinha de sempre? É a mesma regra de sempre. Ah, então, tem que segurar o microfone aqui pra ti. Pode ser pra isso. Vamos lá. Isso. Vou falar com dois microfones agora aqui. Isso. Co como é que é, como é que é feito aí? Escolhe dois. Escolhe dois. Escolho, eu escolho dois. É. Pego um. E vou pegar. Mais um. um. Um grandão e um pequenininho aqui. Ah, tá. Vamos botar o resto. Vamos lá. Agora, e agora. Pode soltar na minha. Soltei na tua mão. Isso aí, agora já vem a mágica toda. Agora fazer? é a mágica. Agora é a mágica. Vamos lá, então. Vamos ver como é que funciona aí a tua mágica. Pode escolher uma. Pode. É. Essa aqui. Ah tá, minha mãe mandou! Diz que era essa aqui, a mãe disse que era essa aqui. Pronto. É, pronto. Vamos lá agora. Vai, vai. Eu espero, nós esperamos, nós esperamos que seja você. Isso, você mesmo, seja contemplado. Só lembrando, quando o Cauã abre aí, daqui a pouquinho a gente vai fechar, o Cauã fecha essa live aqui com o programa Bola Rolando, e em seguidinha a gente volta hoje com uma entrevista sensacional com o presidente, a, a equipe dos festeiros, o presidente dos festeiros da festa de São Roque, que vai acontecer agora, a partir de, de hoje já está acontecendo, encerra dia 19, é, o Paulo Espíndola, que é o presidente do GC, e o jornalista da festa também, o jornalista Fernando Militão, daqui a pouquinho, ao vivo com você, às quatro da tarde. Vamos Sai, lá? Saiu a zica. A Essa zica. mulher aqui, ó, ela tá no sorteio faz... Um muito bom, tempo. Bom tempo. Muito tempo, muito tempo, muito tempo de lá. Cristo. Opa, meu Deus, tá bem, bem ah. senhorinha mesmo, né? Tá. Ah. Ah. Vamos lá. Pesado, é, pegasse pesado? É. Pesado. é. Ah, tá, ó. Se ó. pegou pesado lá ah, vem? Ah, é não. mulher de novo, cara, ó. É. Ah, não, meu Deus do céu. Ah, não vem de falar, não, não vem falar que não, não. é, não. Assim, quantos homens já ganharam? O Gilmar? Acho que só, né? Como é que é? Só o Gilmar ganharam o sorteio de homem aqui? Foi só o Gilmar. O Gilmar e o né, Só acho. mulher é, ganhando. Não, eu, ah, é o Gilmar e o né? O resto só mulher. Então, se seu sobrenome. Essa aí nunca ganhou? Não. Se seu, mas é bem partindo mora bem perto da Adelina né? É. é. Sim. Se o seu sobrenome não termina com Soares, isso quer? Não, não é você e é a Raquel Soares. Raquel vai, Soares. <laughs> isso. Vai, vai. isso, parabéns Raquel Soares aí pelo por essa bela caneca. É, tem que mostrar oh, ainda né? oh, Pois mas é, eu calma, também. eu tenho aquela outra, eu não tenho essa aqui, eu vou eu vou comprar, eu não quero nem ganhar, eu vou comprar uma caneca dessa porque é muito bonita, show de bola, olha a bola rolando. Nome do Cauã, a TVR Sul, show de bola. Bem, a Raquel é daqui da cidade e também? E é preta por dentro. E Como é preta é? por dentro. A Raquel também é aqui da cidade? É. Aqui da cidade. Ninguém lá de fora ganhou ainda, ninguém de outros municípios até hoje não ganharam, né? É só da cidade só mesmo que está participando, cidade. né? Opa! Você é de qualquer lugar do Brasil? Não, não, estamos brincando, não. A gente entrega aí na sua casa, no seu endereço, né? Calma. Qualquer correr, lugar né? no Brasil. Tem que correr. Fechou, Cauã? Fechou, meu. Então eu vou meu garanhão. vamos lá. Eu vou ficando aqui parando por aqui nessa é autopatinha. Peraí, Passou, vamos ver daqui quanto tempo tu vai voltar. Vamos agora é 38. Daqui 22 minutos vocês vão somem de novo. Tá? Eu vou oh, todos. Ó, como de é novo. que vocês aguento, velho? Por favor. Oh, me ajuda calão. Por ah favor, tá. Então ajuda. voltem aqui daqui 22 minutos para assistir o senhor Beto Madeira com os. é os festeiros? É, os festeiros. O Paulo Spindler e o jornalista Fernando Militão, festeiro da Festa São Roque 2018. Falou pra vocês, senhor Beto. 而且<吧> Ale. Até sexta-feira que vem Até sexta-feira Ah, não, até segunda tem Até segunda não, não. Tá, Nossa, Aqui vim a... Compromisso aqui, vi. aqui na segunda É, verdade. é verdade Já... né, aqui Aqui, ó Aqui é, de... no... No, no sorteio não é, é, no Na é, escola, tá indo bem na escola? Tô voando na escola Ó, poxa vida Se não tiver, nós cortamos Eu tenho é. pai e mãe, né? É. Pescoço não brota, né? Pescoço ainda não brota Pescoço não brota, né? Seu pai e tua mãe sabem que eles gostam de pescoço, né? Gostam de torcer pescoço, então... Que tal uma lição de moral ao vivo, Pega aí então, então tá, pessoal. Espero vocês aqui segunda-feira novamente. Tchau.